Eu sou o Rodrigo França, essa é a Cena TV e hoje a gente vai falar com um campeão sobre a importância de ser campeão. Estou aqui com Marcos Gomes, atual campeão da Stock Car. Seja bem-vindo, Marquinhos. Vamos contar uma história rapidinho do Marquinhos, porque essa eu estava lá, eu acompanhei de perto. Você ganhou o famoso troféu Ayrton Senna, feito pelo Wilson Eguchi. Não foi porque foi campeão não, né? Foi porque era o pole da Corrida do Milhão, né, Marquinhos? Como é? E você ficou emocionado, conta pra gente. Primeiro que eu não tava esperando, pra mim foi uma surpresa. Eu tava ali na briga pela pole position, tinha um carro competitivo, mas não tinha nenhuma premiação pra pole, só pra Corrida do Milhão, que era no domingo, no dia seguinte. Que era só uma premiação de um milhão, né? Um só milhão de reais. A gente pula, né? Mas vamos lá. Então eu esperava que fazendo a pole eu só apenas garantiria ali o lugar no primeiro lugar do grid, mas depois que eu saí do carro, veio não lembro quem veio me entregar, acho que foi o Rodrigo. Fui eu, tá vendo? Você não lembra, claro, mas também assim, o cara vai receber o troféu, não vai lembrar que fui eu que entreguei, mas tudo bem, mano. Eu ganhei esse troféu maravilhoso, que me deixou emocionado na hora, até pela emoção da pole, o caramba. Desculpa. Não, caramba. Pode falar, não tem problema, aqui é YouTube, né? Caramba, aqui é tranquilo. Não, não tem problema. Até pela emoção da pole e tudo mais, e receber esse troféu ainda do Ayrton Senna, que é o ídolo praticamente de todos os pilotos brasileiros, todos se espelham nele, e hoje está num lugar bem privilegiado ali na minha prateleira de troféus. Não, e eu tenho certeza que todo mundo que chega em casa de piloto, a primeira coisa que é assim, piloto, não pensem em vocês que eles ganham os troféus e escondem num... você chega na sala, a primeira coisa que você vê é troféu, é capacete. Verdade ou não é, Marcos? Todo mundo põe num lugar especial. Onde que tá esse aqui, lá na sua casa? Ah, esse aqui já tá logo no hall de entrada ali, onde tá o meu troféu de campeão da Stock Car, que também eu batalhei aí 8 anos para conseguir. E do lado, a estatueta aqui do nosso mestre, um lugar bem vistoso ali na minha casa. E aquela até uma curiosidade, para quem não sabe, a gente, né, eu trabalho aqui também na parte de RP do Instituto Ayrton Senna, e a gente teve a ideia de premiar justamente o vencedor da Corrida do Milhão com o troféu Ayrton Senna, porque, claro, é pole position, né? Você fala em pole position, você vai lembrar do Ayrton Senna. O primeiro cara que ganhou foi o Rubinho Barrichello, no ano de 2014, e não por coincidência, foi o campeão da Stock Car naquele ano. Marquinhos foi lá, ganhou o troféu e também ganhou o título. Pô, esse troféu para 2016 vai estar concorrido, hein, Marquinhos? Ah, sem dúvida, ainda mais com essa estatística, com certeza vai estar bem mais concorrido. E acho que é um plus a mais, né, ganhar um troféu desse, qualquer piloto quer levar para casa. E a gente sabe também que aí, trazendo um pouco para a história do Ayrton, né, você conquistou o primeiro título agora em 2015, E você já me falou que tira uma pressão, né? Que você, a hora que você consegue encaixar tudo e ganha um título, ninguém tira mais isso de você. E a gente vê que o Senna também teve esse momento na Fórmula 1 em 1988. Quando ele foi para a McLaren, ele estava correndo contra o Prost, que era bicampeão do mundo, que era um cara muito mais experiente, e foi lá, ganhou o primeiro título e aí realmente deslanchou, né? Teve aquela história de 89, que até hoje muita gente questiona, que era para ter sido o título dele. 90 foi campeão, 91 foi campeão. Quer dizer, você acha que realmente para um piloto, a hora que vem o primeiro título, dá essa tranquilidade e parece que até a pilotagem melhora? Ah, não tem dúvida nenhuma. Já estou sentindo isso na pele esse ano. Me lembro bem também do Senna. Acho que não era, tinha 9, 10 anos na época, 8 se eu não me engano, mas depois vendo os vários vídeos que tem aí de biografia da história dele, depois do primeiro título dele em 88, ele mudou muito, né, a forma dele de pensar, principalmente pela pressão que ele sentia nos ombros antes de não ter conquistado o primeiro título ainda. Esse ano eu já entrei... conquistei um título ano passado, depois de muita batalha. E na primeira corrida desse ano, com certeza, eu estava bem mais relaxado psicologicamente. E aí você consegue atingir melhor os seus objetivos. Tanto que ganhou a corrida ele com o Antônio Pisoni. Aliás, o Pisoni não vai fugir, não. Vou chamar também para vir participar aqui, falar com a gente. E você
como campeão, já ganhar a primeira corrida, quer dizer, mostra que realmente não é só aquela questão de melhorar a pilotagem. Tem um lado um pouco da pressão emocional mesmo, né, Marco? Essa primeira corrida da Stock Car é uma corrida de duplas, então eu tive que chamar, todos os pilotos chamam, convidam um piloto convidado para correr no carro junto com o piloto oficial. E eu tive uma ótima escolha, que foi o Antonio Pisona. Ficou aí durante 7 anos na Fórmula 1, tem uma grande experiência de Stock Car também. Com certeza essa vitória foi até no classificatório mais dele do que minha. E na corrida, sem dúvida, esse negócio da pressão, de já ter um título, me ajudou muito. A gente teve um desempenho excepcional e conseguimos vencer a prova. E a gente sabe que você também, como muitos pilotos da sua geração que começaram a ver o Senna correndo, também sonhavam com a Fórmula 1, né? Você correu de Fórmula Renault europeia, chegou a competir na Europa, inclusive alguns caras que correram com você chegaram na Fórmula 1, né? O Maldonado, o Petrov, outros nomes também. Mas assim, hoje na Stock Car você acha que um piloto também consegue se realizar profissionalmente, né? Vive disso, ganha dinheiro com isso, quer dizer, consegue ter uma vida como se talvez na época do Ayrton não fosse assim, né? Não, na época dele acho que era difícil, até sei porque meu pai estava na mesma época, até meu pai e o Ingo conseguiam até viver. Só dando um contexto pessoal, né? Que tem muita gente que está vendo aqui, nem no Paulão, que é o primeiro campeão da Stock Car, grande Paulo Gomes, que foi tetracampeão da Stock Car, pai do Marquinhos, do Pedro também, o Pedro correu na Stock Car. Então assim, realmente, você somava aí o Paulão, o Chico e o Ingo, talvez fossem os três únicos que conseguiriam viver de Stock Car. Hoje já tem muito mais, né, Marquinhos? Sim, hoje a coisa se profissionalizou bem mais. Como você disse, naquela época eram só 3, 4 no máximo ali vivendo do esporte. E hoje a gente tem aí, no mínimo, na Stock Car, eu acho que 15, 20 pilotos, sendo que 10 desses 20 têm salários próximos aí de jogadores de futebol. Obviamente, não as estrelas, mas um bom jogador de futebol. Então, não é só a Fórmula 1 que existe, óbvio. Eu comecei quando criança tendo um sonho de chegar na Fórmula 1, de ser como Ayrton Senna, mas a gente tem que agradecer muito hoje, porque a gente consegue viver bem do esporte aqui no nosso próprio país. Você falou de criança, né? É engraçado isso, porque a hora que eu vi você entrando aqui, você deu de cara com a McLaren, uma reação super normal, todo mundo, né? Parece que volta a vir aquela criança que assistia a Fórmula 1 em 90, e você estava me contando um pouquinho antes da gente começar aqui o programa, que a corrida que você lembra mesmo do Senna, assim, de cabeça, é a de 1990, aquela disputa dele com o Prost, que foi com esse carro, que o Senna se tornou bicampeão. Em 1990, você tinha quantos anos de idade, Marquinhos? Tinha 10 anos de idade, acho que nem 10 ainda, mas foi a primeira coisa que me vem na cabeça, primeira lembrança que me vem na cabeça quando eu comecei a assistir o automobilismo, principalmente a Fórmula 1. E foi a última corrida de 90, quando o Ayrton, não vou dizer bateu, mas deixou bater deixou ali bater. Aquela triscadinha no carro do Prost, que era o troco do ano passado. Hoje eu assisto até naquele filme documentário, tem essa história toda muito bem contada. E vem sempre essa imagem, eu na sala de TV, com 10 anos de idade, pequeno ainda, criança. E os amigos do meu pai levantando, gritando e xingando o Prost de tudo quanto é nome. Nada pessoal, hein, Prost? Mas é assim, é uma criança de 10 anos, você não vai brigar, né? Mas agora até é legal você ter tocado nesse assunto, porque geralmente tem essa polêmica mesmo, alguns fãs acham que realmente o Senna fez como um troco, e outros acham que, na verdade, não, o Senna jogou muito pesado, porque ali eles estão muito rápido. Agora você separando a paixão, assim, vendo como piloto, você realmente entende como um troco que, tudo bem, num ano ele me tirou de propósito, no outro eu vou tirar também. E você acha que como piloto vocês levam isso também pro carro de corrida? Ah, tem bastante isso, não tem jeito. Seu piloto, mesmo que ele não tenha feito uma coisa fora das leis, assim, digamos assim, se ele age de má fé em uma corrida com alguém, na próxima corrida, ou até esse piloto dar o troco, ele vai ficar com um marcado ali na cabeça. E foi isso que aconteceu. O Prost jogou o carro em cima dele em 89 e tiraram o campeonato dele, toda aquela confusão lá com o presidente da FIA na época, que eu esqueci o nome.
Mas com certeza no ano seguinte ele veio, deu o troco e acho que não foi da forma que ele gostaria, mas quem gosta de automobilismo e gostava dele achou bem impressionante o que ele fez. A gente gosta de ver também essa rivalidade, né? É um ambiente saudável, né? No esporte, a rivalidade de Senna-Prost é considerada a maior da Fórmula 1 de todos os tempos. E na Stock Car, tem uma rivalidadezinha assim também? Ou assim, vocês, claro, todos se respeitam, ali vocês estão, todo mundo praticamente brasileiro, da mesma nacionalidade, então não tem essa coisa de torcida para um, para outro. Mas tem umas rivalidadezinhas também, né, Marquinhos? Não, você não precisa contar aqui pra gente quem são, mas tem um pouco isso também? Tem em todo lugar. Principalmente na Stock, como eu disse, vai no mínimo 20 pilotos profissionais vivendo aquilo. Óbvio que acontece, mas é bem diferente da Fórmula 1. Fórmula 1 são sempre equipes, as mesmas equipes ganhando, então no máximo duas equipes brigando pelo campeonato no ano. Você acaba tendo uma rivalidade a mais, são só aqueles dois ou três pilotos que você disputa realmente a vitória. Então as rivalidades talvez durem mais e não deixem de ter rivalidades com outros pilotos. Na Stock é diferente, como tem aí em média uns 15 ou 10, 15 pilotos que podem vencer uma corrida, você tem a rivalidade com um piloto, mas depois do tempo você já acaba tendo outro, aí você tem um problema com outro, então isso vai girando de uma forma mais acelerada do que na Fórmula 1, quando você tem só aqueles dois ou três brigando pelo título. E você ganhou na última corrida do Kaká Bueno, que é um piloto que todo mundo sabe que tem bastante torcida, contra, a favor, enfim, mas é um cara que é o nome da Stock Car, né? O pentacampeão, um cara que atualmente é o maior vencedor da Stock Car em atividade, e você foi lá e ganhou dele com uma equipe nova também, que é a Vox Racing, que tem 3 anos da categoria. Isso também para você é um sentimento bom, quer dizer, você ter uma equipe nova ganhando e de um cara que todo mundo, eu acho que todos os pilotos, vocês admiram o Kaká, né? Ah, com certeza sim também, vencer uma equipe diferente na Stock, eu sempre tive essa vontade. Tem as equipes tradicionais, tem ganhado aí praticamente tudo, a equipe full-time do Rubinho também foi um título inédito e a gente conseguindo aí esse título do ano passado, que eu acho que nada maior do que meu primeiro título, né? Isso já é uma felicidade enorme para mim, uma realização muito grande, mas conseguir com uma equipe também que teve o seu primeiro título foi com certeza especial. Legal. E Marquinhos, a gente sabe que a próxima corrida vai ser agora no dia 22 de maio em Goiânia, e é onde, aliás, você ganhou o troféu Ayrton Senna, né, do palco da sua pole. Será que dá para contar com uma vitória aí, você que está buscando esse segundo título? E também te convidar para participar da campanha. Como é que é a campanha? Doe Educação. Porque a gente tá aqui, inclusive, pra, não só para você, Marquinhos, participar, mas todo mundo aqui, ó, tá aqui o site, para você, enfim, ajudar também a educação, um futuro melhor para o Brasil, por meio do Instituto Ayrton Senna. Então, queria convidar você também para fazer isso e, quem sabe, você ganhar mais um apoio. Mas, ó, o troféu, por enquanto, é só para a Corrida do Milhão, hein? Ah, com certeza, estou aí para o que precisarem, sempre ajudando aí o Instituto, que, para mim, é uma coisa muito maior do que isso. É um prazer estar aqui sempre com vocês, divulgando as campanhas e vamos estar juntos aí de novo. Tomara que venha mais uma pole e outra na do Milhão também. Quem sabe duas estátuas dessa não seriam nada mal. Aí você já pode, inclusive, dar uma de presente para as pessoas, né? Não, você fica para você mesmo, né? No máximo para o meu pai, né? É, para o pai, tá certo. Pai, aí, ó, Paulão, ó, aproveita, hein? Ó, então torce bastante aí, meu Paulão. Pai, beleza, Marquinhos. Valeu, obrigado, hein? Valeu. E aí, pessoal, gostaram aí do papo com o Marcos Gomes? Legal, então aproveita, curte aí. Aqui também você tem que se inscrever no nosso canal, Senna TV, e claro, compartilhar com os amigos, tá bom? E não se esqueça, lá no Ayrton Senna Shop tem todos os produtos aqui, as camisas, esse livro, todos os produtos sobre o tricampeão Ayrton Senna, e também vamos colaborar com o Instituto Ayrton Senna, tá bom? Valeu, até mais!